ser campeão, rapaziada. Vamos sonhar com isso aí, ó. A gente na final, você imagina? O estádio lotado, coisa bonita, nossa família aí. É emocionante isso aí, rapaziada. Mas pra gente sonhar lá, hoje a gente tem que ir forte. É a vitória aqui, ó. É convencer, é tudo, é tudo. 3 pontos hoje é nosso, não tem outro resultado, rapaziada. Vamos lá. Vamos lá, hein? Os resultados estão vindo porque coletivamente a gente melhorou. E nos momentos no jogo em que a gente joga simples individualmente, a gente joga bem coletivamente. E se a gente conseguir seguir esse caminho, na hora certa, a qualidade individual de vocês que existe vai aparecer. É uma vitória muito importante para a sequência do campeonato, né? Para a gente chegar perto do nosso sonho, que é o título. Mas hoje a gente conseguiu botar em prática o que o professor vem pedindo aí, na semana, nos jogos, que é impor ritmo, posse de bola. É importante, a gente não iniciou a competição do jeito que queria, né? Era a vitória, veio a derrota, a gente teve que buscar fora. E hoje a gente teve mais uma oportunidade e graças a Deus a gente saiu com os 3 pontos. Graças a Deus estou aqui para ajudar, pude ajudar hoje no jogo aqui. Eu tenho que agradecer a professor me dando condição aqui para me mostrar o meu trabalho, do Dorival também. Estou pegando confiança de novo para quando estiver preparado lá para cima, lá estar preparado e mostrar meu papel. É importante ter construído, né, uma segunda vitória consecutiva, isso dá uma tranquilidade maior. Claro que também tem um cuidado nosso, né, de não achar que isso está tudo indo bem. Claro que a gente vai sempre buscar corrigir os erros, teve muita coisa ainda que precisa melhorar, alguns desajustes, mas desde o início do jogo propusemos uma partida de intensidade alta, buscando sempre uma compactação ofensiva, né, com jogadas trianguladas pela beirada, com muita profundidade, que é característica da equipe. E é importante, a gente vai
alcançando o objetivo que é maturar, lapidar e ajustar alguns atletas para que possa ter um futuro ainda brilhante aqui no Santos Futebol Clube.